Olha as feras aí, ó. Josué também tá. Silva Santos, Josué, Moeda. Pode, Cadinho, pode. Pode ir mais devagar. Não, mas ele tem que ir mais pra frente lá, aí na frente, hein? Autocarro, São João, Vila Corrida, Edson Mar. Olha esse simbolão. Araiaria tá ali, depois nós só pra frente. Legal. Vamos se inscrever no canal aí, dar uma forcinha. A Brasil Corridas. Vamos lá. Só tem um like aí, vamos se inscrever. Brasil Corridas do outro lado. Brasil Corrida ali do outro lado. É, não quer ser. Atrás. Para um pouquinho aí, deixa eu passar aqui na entrada da pista. Só vem uns delitos aí, para aí. Vai que eu pego uns devagarinho. Já passou aqui, cara. Pronto, é Justinho, nosso leão inglês. Tá ligado na frente aqui pra Carlos, João, junto com o Edson Mar. E vamos lá. Mas atrás vem Silvano, Josué, Moeda, outro rapaz eu não conheço. Esse bolão, equipe de corrida. Eu nasci mais Delk, nasci meu primo Hugues, no canal Brasil Corrida. Vamos lá, se inscrever aí, pessoal. Um like, tirar direto. É porque ficou cheio de chuva. Agora tá legal. Deixa eu ver de José Marcelão, a primeiro e segundo. Mas atrás, ali, vem o Gleice Bolão. E Edson Amaro e Carlos Bingo Corrida também. Gleice Bolão e Carlos Bingo Corrida. A uns 50, 60 metros aí vem o bolão.
corrida boa, corrida espetacular, muito bom mesmo. Hoje, estou de parabéns a todos os atletas. Desculpa aí porque tá chovendo também. Desculpa aí no da chuva. Mas a chuva é bom. A chuva é bom demais. Já ligadinho aqui na câmera. Vou olhar agora. Bem massa, escrevendo no canal. Brasil Corrida. Nossa Lucas Manuel. É massa. É massa, Leão. Da Fogueira São João a Garanhuns. Garanhuns, Pernambuco. Fizemos as coisas aqui de APA. Carlos André em quarto e quinto Edson Alto. Carlos André, que é da equipe de corridas. Estão de parabéns, todos estão de parabéns. Que corrida espetacular. A vida da Fogueira de São João Garanhuns, Garanhuns Pernambuco. Leão segundo, Agostinho Pedro primeiro. Nosso Leão, Agostinho Pedro. Disputa pela primeira e segunda colocação geral. Em seguida vem Inglês Cibolão, em terceiro, em quarto Carlos André, Inglês Cibolão e Carlos André da equipe em corridas. Sensacional, corrida muito boa mesmo. 15 km, Corrida da Fogueira, São João Garanhuns, Garanhuns Pernambuco. Deixa o bico passar. Vai filmar um pouco do lado de trás, não pode perder não, que vai ter duelo. O duelo é aqui. Quando chegar lá você dá uma parada, né, e olha os que vêm atrás, né? Agora dá pra entrar.
aqui do olha! A disputa aí, ó. Pedro Pequeno, Pedro e Márcio Leão. Disputa para lá vai ser. Tá sendo, né? O Pedro agora tá esquecendo um pouco, o Patacó se aproximando, está indo. Corrida da Fogueira, São João Garanhuns, São João Garanhuns, Garanhuns, Pernambuco. Massa, pronto, toda vez que faz agora não desliguei não. Não desligue não, não tem nada não. Aí ficou legal. Ficou bom, aí só passa o dedo assim na caixa e continua para não desligar mais, para não cortar o vídeo. Mas vai editar esse vídeo, vai ficar de casa. Muito bem, aplausos aí. Aplausos para os guerreiros. Já estão próximos, né? Estamos já chegando próximo já, acho que exatamente o que? Faltam 4, 5 km por aí, eu acho. O pessoal tudo assistindo aí, ó. A Claudinha, José Márcio Leão, em segundo, Justino Pedro em primeiro. Vamos botar inglês em segundo, vamos botar bem até atrás. E as mais em segundo, Carlos André. Espetacular, muito bom. Corrida da Fogueira, São João Garanhuns, vai ser uma grande disputa também entre Gleice Bolão e Carlos André, equipe de corrida. Tem ali puxando ali o terceiro carro, logo em seguida, mais atrás um pouco, Edson Amaro. E aí, vamos deixar um bolinho no canal aí. No canal aí, se inscrever. Muito bom mesmo. Corrida muito boa. Pegar no petezinho aqui. Vou ultrapassar logo aqui. Agora dando encostadinha. Provavelmente acho que a disputa vai ser a chegada daqui a uns 4 centímetros por aí. Acho que alguns dos eu vou puxar quando pegar o trânsito. Tá muito bem. Os outros vêm logo ali atrás. Alex Figolão, Carlos André e Edson Amaro. Muito bem mesmo. Muito parabéns a todos os atletas.
um tupete aqui de ladeira. 40 a 50% de ladeira. Tá muito bem. Assistência ali, o pessoal da adversaria. Outro ponto de água aqui também. Bem mesmo. Estamos na ladeira aqui ainda, um tupetezinho ainda. Logo logo pega o prano. Vai chegar na cidade de Garanhuns. Cidade das Flores. Garanhuns, Pernambuco, vamos lá. Vocês aí que se inscreveram aí no celular, qualquer coisa mostrar tudo isso aqui. Dá uma ajudinha aí no canal, no joinha. Canal Brasil Corrida. Tá chovendo, tá bom. O pessoal aí, ó, tá assistindo. É uma grande disputa desses dois. Pedro sempre puxando na frente, José Marcelo sempre aqui, ó, tem disputa. Isso é um grande duelo. Tá sendo, né? Tá sendo um grande duelo dos dois. Força até aquela ladeira, né? Agora o tupete aumentou mais, só que já tá terminando já. Bateria de celular, tá enquanto aí, vai fazer ou não? Da bateria, deixa quieto. Só parar, pronto, já era. Até onde der, pronto. Não dá pra dar uma pausa, não. Pode continuar. Vamos pegar agora uma puxada, fazendo vídeo com a LED. Aí, ó. Pegar aqui na liderança aí. Logo lá atrás do bolão, Carlos André e o Edson Mário. Passando ele. Vou estar aplaudindo na massa.
grandes atletas correndo, né? Justino Pedro, José Masleão, Gleice Cibolão, Edson Mara, vem nosso amigo também aqui de São João, Carlos André da equipe de corrida também. Justino Pedro, José Masleão e Edson Mara da equipe de carro. Vai ser uma grande disputa, hein? Grande disputa aí na cidade. Dando força ali, ó. Isso é bonito demais. Aí dá pra ver, tá? Oi? Vai quantos minutos? Vai no 20, 47. Tá bom, tá ótimo. Tá quase se aproximando da chegada. Pronto, agora vai pegar um plano bom. É a hora agora dos atletas terem uma guiada boa. Mas tá começando a atacar Fazer já, uma hein? guiada. O ataque. Olha o ataque agora. Olha o ataque aí. Diz aí, fala aí que o ataque tá tendo agora aí, ó. Olha, o aplauso aí agora, pessoal, ó. Coisa linda. Dois lados. Tá vendo? Na chegada isso é lindo demais. A corrida já vive na gente, a gente vive na corrida. Se a gente não correr, a gente não procura mais felicidade. A corrida é topo de linha. Agora aí, ó. Muito espetacular, viu? Zé Masleão e Justino Pedro aí. Ó. Aqui o Elo. Limpa a câmera. Dá uma limpadinha. Deu uma limpadinha. Mais um pouco de água ali, ó. Vai ser uma grande disputa, hein? O pessoal aplaudindo. Isso é lindo demais. É lindo demais. Zé Masleão agora tá Boa, hein? esticou, o negócio tá começando a fazer os fortelecs dele agora. Tá muito bem, muito bem. Tá começando agora a puxar. No começo, Justino Pedro sempre puxar a prova e agora o Zé Masleão tá começando a fazer fortelec. Vamos ver, né? Tem prova ainda pela frente. Mas já tá se aproximando da chegada. Em seguida ali vem Edson Mara, Gleice Cibolão e Carlos André. Todos os três brigando ali pela terceira posição. Todos os três brigando ali pela terceira posição. E agora o José Masleão agora deu uma puxadinha agora de 5, 6 metros. Muito bem mesmo. São todos guerreiros, Deus abençoe a todos. As pessoas também estão aplaudindo, assistindo. Polícia Rodoviária, Polícia Militar, todo o apoio. Depois o professor Pingaí, ó, filmando. Um pouquinho. Vai ser uma disputa boa, muita disputa. Agora o Justino Pedro puxando de novo na frente. Eles estão fazendo fortelec, estão se testando. Vamos ver, na chegada. Vai ser uma chegada muito boa, muito boa mesmo. Eu acho que o Marcelo tava testando ali. Ó, Edson Maro lá atrás agora vem na terceira posição. Junto com o Carlos e Gleice Cibolão da equipe de corrida. Né? Vamos lá, estão disputando ali sobre a terceira posição ali.
Corrida da Fogueira, hein? Corrida da Fogueira de São João da Garanhuns, Garoto Pernambuco. Uma grande disputa aí de Justino Pedro e José Márcio Leão. Logo lá atrás vem excelente demais. Uma garoinha dessa, uma corrida boa dessa. E assistir acompanhar uns férias desse correndo. Na frente do filme Antrim, corridas, aqui em Garanhuns, Pernambuco. Quem participa também dessa equipe. Espetacular mesmo essa disputa agora. Muito boa mesmo. Chega aqui no momento, já chega a chegada. A gente tem na frente agora. Corrida da Fogueira, São João da Garanhuns, Pernambuco. José Márcio Leão lá da cidade do Brejão. José Márcio Leão lá do Brejão. E aí, grande disputa depois. O terceiro vem Edson Maro. Leitão do Parque. Agora o Justino Pedro agora puxou mais um pouco. Ainda falta um sprint final, né? Tem o que? Eu acho um quilômetro, um pouco menos de 1 quilômetro para chegada. Joãozinho gostou de ali, ó. Querendo como quer travar um pouco, né? Não tem nada não, vai estar filmando. José Márcio Leão aqui. Vai na frente aqui, Justino Pedro aumentou as passadas agora. Já tá querendo dar o split aqui. Agora ficou para trás uns 40 metros, 30, 40 metros. Só aplaudindo aí, ó. Informação. Corrida da Fogueira, São João da Garanhuns, 17 de junho de 2023. Chegando para ser caminhão. Informação atrás. Vai em segundo. Essa prova muito boa mesmo. Parabéns.
mais caro também. 47 metros. Vamos lá, tá chegando! Tá chegando! Justino Pedro! Ele que é de Petrolina, vice-campeão da Maratona do Rio, Pernambucano e campeão da corrida da fogueira! Parabéns! R$5.000! Esperar agora o terceiro lugar. José Márcio Leão de Caraiús, R$3.000. Segundo colocado, disputa acirradíssima para Samara tá chegando em terceiro. Obrigado por enaltecer o nome deste evento, a 34ª edição da Corrida da Fogueira, que foi retomada por trazendo a grande valorização da região. Parabéns, ele quer a parabéns para todos os competidores. Primeiro, segundo, terceiro colocados, quarto colocado agora. Carlos André, parabéns, Carlos. Ganhou R$1.000. É isso aí, Gleice. Agora o quinto competidor está chegando também. Vamos lá, recepcionar a gente. Simbolor, daqui de Garanhuns. Primeiro, Quinto colocado, R$500 leva pra casa. Vai fazer o jogo mais aliado. Parabéns aos competidores. Vamos agora ao categoria feminino, né, gente? Feminino também, mesma federação, 5.000, 3.000, 2.000, R$1.000 e R$500 de dinheiro, portanto, para as mulheres que serão e o cidadão lá de São João. Carlos André, por favor. Vou atender esses ouvintes. Academia, ainda colocação de um ano, né, de academia gráfica. Segundo lugar, tem 6 meses de academia, tá tudo tranquilo, vamos lá, viu? O sexto informações de que a primeira mulher também está participando aqui na limitada, viu? Vamos lá, vamos aguardar. Primeira colocada na corrida de hoje. Mirela Edith. Vai filmar daí, né? Sargento da Maria. Olha aí, Mirela então. Tá chegando. Olha aí, camarote especial aqui na jornada. Quem? Mandei, foi buscar a irmã dele. Tem uma mulher aí na rua, não tá ali não. Bora. Atenção, competidores, vocês que já ultrapassaram a linha de chegada, nós temos aqui também alimentos para hidratação, tem água, tem fruta, tem ali também toda a recepção que será dada a vocês. Atenção, quem está aqui? Cuidado de Pedro, rapaz, lá, Alagoas, então, sejam bem-vindos, parabéns. Gilberto, parabéns, meus jovens, a vocês. Olha, significa que a primeira mulher está chegando, não é isso? Por favor. Não é isso? Mirela está correndo. Vai buscar a linha de chegada. Parabéns, Mirela! Primeira colocada. Vai ganhar, portanto, R$5.000. Garrafa Petrolina também, né? Equipe da Petrolina, lá do município de Petrolina, está comandando aqui. Parabéns, Mirela, saúde para vocês. Vamos ali para descanso, hidratação, água, frutas. Rian, primeiro da categoria infantil, é isso? Parabéns, Rian, saúde para vocês, jovens. Valeu aí, crianças também participando, jovens agora.